verdura, com cama, churrada, eu vou te comer. Tá bom, mãe. Família, em 2019 eu fiz uma entrevista muito boa aqui com a Isabela Greco. Isabela, seu? Ih, meu pau, caralho! Isabela, fazer entrevista muito boa. Foi uma das melhores entrevistas que eu já fiz na minha vida. Então, agradecer também a minha preferida, Irena. Aqui, ó, a Índia Potira. Certo? Eu não sei ainda, se você não viu ainda, porque tem um aqui, ó. Aí, um beijão aí pra vocês aí. Aqui é a Amanda Mofida, aqui é a Amanda Mofida, aqui é a Amanda Mofida da Pensando. Hoje ela trouxe até a namorada dela, caralho. E Boia, tranquilinha, bitoquinha de Boia, casado. Entendeu? Casadão! Ninguém te dinheiro, mas agora tá virado. Vagabundo bom. Sempre fica. Não sei, ela é isso, vocês é isso. Sempre fica. Eu só queria só ver só elas atuando, não vai nada. Um beijão aí pra vocês aí. Terceiro baile da noite aí de Paulista. Não tô postando muito, não. Beijão, só tô postando a vivência. Eu não sei. Que eu tô bebendo aqui um drinquinho. Minha parceira tá aqui, ó, mas é mentirista só, porque ela quer que deixa bem claro que ela não tá envolvida nisso tudo. Ela quer que deixa bem claro que ela não tá envolvida. Ela não sabe. Isso. As melhores. Entendeu? As melhores, Mirella. Entendeu? É, é isso aí. Sobre. Aí, ó. Oh, os caras falaram, essas minas têm três pernas lá. Olha a cara dela de ter três pernas. Eu vou falar. Olha lá. Dobra a cara. Olha a cara de três pernas. Três pernas, eu sou minha língua, que é a terceira. Caralho. já vou. É isso aí, Noite Paulista. Segue aí meu Instagram novo aí, ó. Tá ligado? Dia 14 tem lançamento do meu álbum. Lá no Terraza, quero ver festa e o after lá no Morumbiba. Daquele jeito. Vambora, certo? Terraza, após um afterzinho, vou sortear 5 pessoas só. E vambora. Segue meu Instagram aí. Eu também queria muito. Beijão, uma satisfação. Nossa. Meu amor, obrigada.
Segue aí pro pai. Só queria uma... Ixi, pai é de tudo, é o gordinho. É, pai é eclético. Pai é eclético. É, não é, vagabundo? Já era, matou a nota. Ai, Deus do céu. Quanto bis aqui jogado. Nossa, olha a Índia. Dobra Olha lá, olha a Índia. É sério, eu roubei uma caixa de bis no rolê. Olha a Índia. Que? Putira. É? Putira. Putira lá, Aça. Ela não é putira, mas não é putira, viu? Você ouviu da boca, né, Aça? Putira. Segue aí, Instagram novo, filho. Instagram novo. Vou colocar eu no meu Instagram de novo. Mas cadê a música? Vocês pararam com a música, cara? Cabe, amiga. Não cabe, sim. Como que tá, meu brother? Deus. Obrigada. Para girar, por favor. Live. É live, a Mirella. Os caras falaram que é ver a Mirella. Nossa, Mirella de novo. Mirelinha. Quem quer ver? Oi. Oi, gente. Ninguém quer te ver, não, tio. Tem o filme da Minhas Profissionais. Oh. É, você não é estilista? Stylist. Então, stylist. Tá entrevistadora. Aqui tá a Miss Santa Catarina, Índia Potira. Entendeu? Ó, o cabelo, deixa eu ver. Joga aí o cabelo aqui. O meu? Certo, Fabinho? Meu nome é Zapicano. Como que é? Dadinho é o caralho. Olha lá, Dadinho é o caralho. Vamos ser pequenos. Eu sou... Não é voada não. Não é voada não. Parece que é... Eu só tô trabalhando. É. Terceiro...